história do Bendito, Bendito. Já quero gravar um dia esse Bendito, hein? E aqui começa do... Aqui é do Rosário. Falando seu nome completo? Pedro Victor, Victor com C mudo, dos Santos. Seu Pedro nasceu em que lugar? Aqui na Ubatuba, Praia da Barra Seca. Barra Seca? Barra Seca. A data que o senhor nasceu? 15/11/54. 54. Seu Pedro, como é que era a casa que o senhor cresceu, que o senhor nasceu e cresceu? A minha casa é casa de pau a pique. Pau a pique na época, em 54, né? Meu pai, quando veio deitar mambuca, aí ele ficou um pouco doente, aí pegou esse terreno para tomar conta na Ubatuba, aí na Barra Seca, a gente ficou aí. Aí eu nasci aí, né? Porque meu pai só tinha filha mulher. Uhum. Aí quando ele mudou de bairro, nasceu eu. Aí ele fez uma promessa, né? No começo, antes de nascer, ele era muito devoto de São Pedro, né? Aí ele fez uma promessa com o São Pedro de fazer 29 anos de festa. Mas a promessa era pra quê? Pra ter um filho homem. Ah, era pra ter um filho homem mesmo. Aí nasceu o Pedro aqui, né? Ah, nasceu o Pedro, claro. Nasceu o Pedro Vitor. Só que eu não nasci na data de junho, né? Nasci na data de novembro. Uh-huh. Proclamação da República. Né? É. Aí botaram o nome de Pedro, né? Aí ficou. Aí como era... Nasci pequenininho, magrinho, botaram lá Pedrinho, né? Mas o nome é Pedro Victor, né? Pedro meu Victor. Meu pai é Victor Manuel. Seu pai é Victor Manuel? Victor Manuel dos Santos. Uhum. Você sabe de onde que o pai veio, assim, o pai, os seus avós? Então, a minha avó, né? Meu avô e a minha avó, eles são descendentes de, acho que de português, porque Victor Manuel, Manuel Pedro, né? É, meu avô era Manuel Pedro. Uhum. É, e aí calhou de toda essa história, né, cara, como meu avô era Manuel Pedro, e meu pai não tinha filho e mulher, e era devoto de São Pedro, então aproveitou o Pedro do meu avô, do seu avô. E eu... Botou o Pedro, que é o santo, né? Mas o Pedro do seu avô era sobrenome, já, né? Sobrenome, então. Uhum. Aí ficou, né? Aí depois de mim, a minha mãe teve mais três filhos homens. Três homens? É. Aí abriu a porteira dos mais homens. Mais três, então. A bicha viu como é que é as coisas? Você abriu o caminho pra eles. Então, aí eu fiquei, aí nasci aqui na Barra Seca, né? Criei, aí meu pai ficou doente muitos anos. A minha infância foi mais assim, ajudar a minha mãe, né? Trabalhar na roça, plantei muita rama, né? A Barra Seca ainda era mais rural, né? Era rural, bem rural. Né? Hoje não, bem rural, não tinha aquela estrada ali, não tinha nada, né? Só mar, o rio, né? E que idade que você tinha quando seu pai morreu? Meu pai morreu agora, né? Meu pai já tava com... Ah, que ele ficou doente, então. Na época eu era garoto. Ah, tá. E aí não podia trabalhar? Na época de 8, 7 anos de idade, por aí. Sei. Aí, você já teve que começar a ajudar, né? Ajudar. Aí vendia, ia vender as coisas, né? Eu sempre, desde moleque, dedicava muito à pescaria, né? E com quem que você aprendeu a pescar? A pescar espinhel, do anzol, no espinhel, mas de rede. Mas com quem que você aprendeu? Com meu cunhado. Com o seu cunhado? Com meu pai mesmo, quando eu era pequenininho, 5 anos, 7 anos, eu saía canoa com saía ele. Saía canoa. Né? Mas saía pro mar mesmo? Pro mar? É. Né, pescar remo, mas não remo, né? Aham, uhum, era remo. Remo. Aí meu pai mandaram fazer um remo pra mim, pequenininho, aí ajudava meu pai, né? Eu acompanhava ele na costeira, quando era na costeira, no mar, a remo, pescava garoa, pescava outros peixes, né? Rede,
caçava camarão na puçá. E vendia? Né? Vendia e para alimentação. Sim, né? Os dois, né? Então, e na roça eu aprendi, né, plantar na roça, né? Plantar as ramas, colher mandioca, fazia, nós tinha... Fazia farinha? Fazia farinha, tinha aviamento de farinha. A gente fazia as farinhas, né? Eu cuidei muito da roça, né? Aí criava as criação, nós tinha muita laranjeira na Barra Seca, assim. Então a gente tinha cana, né? Fazia a garapa, fazia o café da cana. O café com a garapa, né? Chamava café de cana, aí falava. Café de cana se falava. É, entendeu? Não sei se tinha açúcar ou não. Aveia não tinha, não. Aveia só mesmo a garapa mesmo com o pó, né? Então fazia, nós tinha café também, secava, fazia o pó, socava no pilão a semente do café para fazer o pó, né? Aqui dava café? Dava, amor. Aqui na praia dava café? Na região aqui deu muito café, Ubatuba. Mas mesmo pertinho do mar dava? Aham, dava café. Tá certo. Então a gente, eu criei assim, banana, né? Plantava muita bananeira, colhia muita banana, né? Essas coisas, mandioca, abóbora. Meu pai tinha uma plantação de abóbora quando ele foi para a cidade de Araras, doente. Ficou 9 anos lá internado. Mas por que? Tinha alguma clínica lá? Então, aí um pessoal dos terrenos vieram e levaram ele. Né, os donos dos terrenos, na época. Sei. Ah, porque eles tinham moradia lá, né? Então, aí levaram a cidade de Araras. Levaram, aí, que tinha médico na época por lá, né? Que não tinha, né? Uhum. Não tinha nada disso. Sim. Aí... Mas a gente colhia, já na época, a gente já colhia a folia de divino, que meu pai já era folião. Ah, o seu pai era folião. Folião. Entendeu? Uhum. Ele fazia então você acompanhava ele nas casas? Desde criança. E aí quando eu comecei a ir para a escola com 7 anos de idade, né? E eu tinha um problema de garganta também, né? Parecia uma rinite, parecia uma sinusite, não sei o que que era, mas eu não podia pegar sol, não podia pegar chuva, ficava rouco rapidinho. Mas você começou de tipe, não, na folia? Então, aí como a folia já passava em casa, quando meu pai estava junto, era meu pai, agora os outros foliões, né, os outros mestres passavam, aí eu gostava, né, que desde criança, 6 anos de idade, eu pegava a viola do meu pai e ficava brincando. Ficava brincando. Mas aí, então quer dizer que tinha mais de uma folia do divino aqui? É, no passado, bem assim, lá em 1950 e pouco, 60, tinha uma folia que fazia parte do norte e a outra fazia parte do sul. Ah, tá. Que tinha, no lado sul também tinha foliões, uhum. Né? Os foliões que... Né? Eles ficavam no Bonete, Massaguaçu. Massaguaçu, lá pra baixo. Os mestres eram lá pro lado de Itabatinga, pra lá. Então tinha mestre lá, né? Uhum. Então, e a vez em quando eles faziam folia, vinha até Ubatuba, né? Tá. Ubatuba pra lá. E a gente fazia daqui essa região, né? Daqui pro norte. Tinha época que alguma folia chegava até Paraty. Mas vocês iam que jeito? De canoa? Não, a pé. A pé? A pé. Aí, então... Demorava meses, então. Não, é que era todo dia, né? Antigamente, de segunda a segunda, eles faziam folia nas casas, né? Então, mas aí, andando. Pra chegar a Paraty andando, tocando folia... Então, exatamente, levava uns 3 meses, 4 meses. Ah, então, né? Meses, é. Então. Ô, seu Pedro, vou voltar lá pra sua casa. Você falou que era de pau a pique, né? Coberta do quê? Olha, no começo era coberta de sapê. Né, e aquela jaricanga. Jaricanga era uma palha. É jaricanga ou guaricanga? Tem a jaricanga e a guaricanga também. Tem as duas? Acho que é as duas, né? Porque é diferente. Ela tem uma tem uma diferença da outra. São duas tipos de palha que cobre casa. Sei. Então uma diferença é pouca coisa, mas é diferente. É diferente. Tem uma que tem um espinho, a outra parece que não tem, coisa assim. Tá. Né, no passado. E sapê, né? A gente existia muito sapê aqui na região, a gente usava muito sapê. Uhum. Inclusive na casa nossa, aí quando a gente ficou aí, né? Já tinha casa quando vocês vieram? Então, aí quando é pra cá, então, ó, lá na Tumambuca era essa palha e sapê. Aí veio pra cá, tinha uma casa, um casarão velho, antigo, foi em 50, isso que 50, 50 e. Não, mas 50 você não tinha nascido. Então, meu pai falava assim mais ou menos, né? Tinha um casarão. Que era metade de pau-pique, metade que tijolão. Ah. Um tijolão desse tamanho. Mas o tijolão só no chão. E tinha as coisas assim, era tudo feito de pau-pique. Então, a casa que vocês vieram morar aqui na Barra Seca, tinha banheiro? Não. Não? Não. Onde que fazia as necessidades? Então, aí a pergunta lá atrás, né, lá na época que eu comecei a entender por gente, que eu saí com 11 anos, com 10 anos, saí na folia.
Eu não tinha 11 anos ainda, não. Eu tava quase beirando para chegar aos 11 anos, eu saí na 10 horas, 10 anos, saí na folia de divino. Também foi por promessa da minha mãe. Ah, é? É, também. É, porque eu não podia cantar, aqui não tinha médico aqui para. E disse que precisava operar minha garganta, né? Aí operar onde? Onde que eu operasse? Meu pai, não, nem meu pai podia. Tava aí na época, né? Tava, ficou para É. lá. Aí a minha mãe fez uma promessa pro divino, né? Que ela dava sempre almoço em casa, janta, aí ela fez uma promessa para mim sair na folia de tipo, para mim, pra garganta ficar boa. Aí saí, no primeiro ano, com uma pessoa que tava precisando aí de um tipo na época, e a um não aguentava, e a outra não aguentava, porque era uma puxada, né? É. Era uma puxada. Aí eu fui. E naquele tempo, então, a pessoa saía e liberava do trabalho, né? Porque ficar 1, 2 meses fora, assim. Então, é porque aquilo falava assim, meu pai saía, né? Aí deixava as coisas em casa, nos plantios na época, daí, Deixava na mão de quem? Das das irmãs, dos irmãs, da minha cunhados, mãe, da né? mãe. A mãe, dos filhos, outras meninas, as meninas, que era só menina, né? Mas não era casado ainda. Algumas, alguns que estavam em casa, e do meu cunhado, que sempre também, quando tinha um cunhado aí que ele era pescador, trabalhador, tentava que ajudava, né? E aí meu pai ia, né? Quando meu pai era pequeno, eu cuidava, porque eu desde 4 horas da manhã estava na praia puxando rede com a turma, pegar peixe para levar para casa, desde 7 anos de idade, né? Mas e aí a promessa da sua mãe? Então aí eu fui fazer a promessa da minha mãe, primeiro ano. Aí eles Ah, mas então você eu, ficou curado? graças a Deus, não precisei Ah, tá. operar. Aí fiquei, né? Aí comecei a tocar na folia com eles, né, de tipo, aí comecei a bater na caixa porque eu já tinha vontade de aprender, como já. Eu era curioso, né? Na época eu pegava violinha do meu pai escondido e cantava Reis, que é minha irmã, né? Cantar reis. É. Mas seu pai também cantava reis, não? Não, mas ele às vezes gostava, Brincava. brincava, né? E era mais da folia mesmo, assim, né? São Gonçalo, pra ele ajudar a tocar, alguma coisa. Aí eu peguei e paguei minha promessa, né? Aí o mestre A gostou. promessa era com 11 anos? É, com 10 Não, anos. pera, mas com quanto tempo você tinha que... Não, era aquele ano, né? Ah, é só aquele ano? Aquela corrida eu tinha que pagar a promessa. Ah, tá, eu pensei que tinha alguns anos, Não, não. não, não. É, aquela corrida, vamos supor, a folia vai sair pra cá hoje, né? Vai ficar 3 meses. Então eu tinha que fazer aquela corrida lá, Aquela corrida, né? Pagar tá. aquela Tá promessa que a certo. minha mãe pediu pro Espírito Santo. Aí eu fui. Aí os mestres gostaram de mim. Outro ano queria que eu fosse de novo, né? Aí continuei indo, né? Sabe? Aí, De mas eu. tipo também. Então, aí tipo, entendeu? Aí comecei a voltar. Aí comecei a começar a gostar, né? Os mestres gostavam. Aí quando eu cheguei com 15 anos, aí eu já gostava de tocar, né? Assim, participar de música, essas coisas. Eu sou muito ligado em música, né? Gosto. Aí eu apareceu tinha um primo que morava na Barra Seca também, era em Itamambuca. Ele só tinha um defeito que tomava muita cachaça, né? Aí ele falava, ele gostava de bater pandeiro, essas coisas, né? Ah, tô na banda, na banda. Você não quer ir na banda, tocar na banda comigo? Tá precisando de gente Que pra tocar era a na banda. A banda. banda Lira Municipal. Sim. A Lira Municipal de Batuba. Eu falei, vamos lá, tô ensaiando terça e quinta, ele falava. Aí eu fui com ele, tinha que atravessar esse rio do Indaiá, ia a pé, né? Não tinha. Na época não tinha estrada, tinha que ir pelo mar, pela praia. Aí a gente foi, aí os caras lá, os maestros lá gostaram, eu fiquei quase 10 anos na banda ali. 10 anos. Em Mas Pinda. foi lá que você aprendeu música mesmo, então. Música, assim, mais ritmos, né? E o que que você Sim. tocava na Ah, banda? na banda eu toquei muito percussão, né? Percussão. Percussão, toquei muito percussão. Aí aprendi muito ritmos, né? Muito tipo de ritmos, assim, né? Aí desde aqui na banda, lá o maestro ensina, lá é tudo quanto é música, né? Você tem que tocar, Sim, todo né? tipo de música, né? Então aí fiquei aprendendo, aí larguei a folia. É isso que eu ia te Então perguntar, largou. aí não deu pra mim mais pra folia, porque eu tinha que ou ficar certo lá, né? É, um ou Aí, outro. como ali eu ensaiava, também ensaiava toda terça e quinta, podia estar chovendo, mas o sol tinha que ir, Na entendeu? Na banda. banda, entendeu? Ah. Atravessava esse rio, às vezes, quando para voltar, dava uma tempestada, a gente não Não atravessava o rio. passava, Tinha que é. ficar na beira da margem do Periquiaçu aqui, Esperando. dormindo no rancho de canoa dos amigos que tinha aqui, Olha. né? Entendeu? Aí ficava aí, O né? instrumento ficava lá Eu ou também ficava ficava lá, né? na cidade já, né? Tinha um lugar lá que já ficava os instrumentos lá. Aí isso aí foi meio professorando, né? Arrumando amizade na cidade, aí todo mundo já chamava para tocar carnaval,
chamava pra tocar não sei o quê, aí comecei aí, escola de samba, né? É, broca, carnaval, essas coisas aí, comecei a tocar, ajudar a turma a tocar e pá, pá, pá. Eu fiquei meio conhecido, né? E a turma sempre falava, ah, mas pô, mas você toca na folia, a turma ficava, pô, mas e a folia? Quando é que você vai pra folia? Aí os mestres começaram a me conhecer, eu cresci aí, Pedrinho, volto pra folia, pá, um dia eu vou bater bastante gente aí na folia. Aí até que chegou uma época, né? E o meu pai sempre saía na folia. Meu pai sempre estava saindo. Mas mesmo doente? Não, depois que ele veio de lá, ele voltou a ir pra folia. Ah, é? Melhorou, é. Ah, ele melhorou. E ficou 9 anos, né? Uhum. Sem sair, depois voltou, começou tudo de novo. Sei. Aí ele voltou a tocar de novo na folia. E seu pai era mestre? Não, meu pai não. Meu pai era folião só, né? Folião. Folião, entendeu? Aí eu comecei, aí eu falei, ah, eu não vou mais pra folia, nem... Aí eu fiquei parado, né, uns tempos, né, fiquei assim. Mas eu fui morar uma pessoa lá em casa, era mestre de folia. Aí a gente trocava muita ideia, né. Nas horas vagas a gente tocava lá, né, ele pegava a viola, pegava o tambor, berçava ele, berçava eu. Nós fazíamos um rima entre eu e ele, pra ver, porque ele era bom do Otávio Batista, né. Era do Rio, ele, carioca ele. Acho que ele é de Paraty, pra lá, não sei onde que ele morava aí. Aí a gente, ele falou, ah, mas você sabe tocar tudo, você canta, você pode ser um mestre de folia. Eu falei, ah, uma hora quem sabe, eu falava pra ele, uma hora quem sabe que eu posso ser mestre, né? Não, você tem tudo pra ir pra frente, pra como mestre. Mas aí, no, como eles tinham, na época tinha 1, 2, 3, acho que tinha 4 mestres ainda na época, 5. Aí eu não... Já tinha o suficiente aqui pra cidade, eu achava, né? Que tinha, né? Aí chegou uma época que a igreja também abandonou o negócio da folia, nossa aí. É. Aí ficou folia, acho que uns 10 anos, acho, 15 anos sem sair. Entendeu? As folias ficaram? Aqui em Batuba ficou. Mas por quê? Qual que era a importância da igreja na folia? Então, porque é o seguinte, a folia do Divino, ela é, espiritualmente, ela é uma bem religiosa, né? A nossa folia. Pode, ela é uma das... mais religiosa que eu já vi, assim, em todos os lugares aqui do Vale, né? Você tá falando a de Ubatuba. De Ubatuba. Sim. A folia de Ubatuba, ela é bem religiosa, então é difícil, né? Manter aquela tradição certa, né? É, pela igreja, pela... Entendeu? Sei. Aí quando teve uma mudança aí, negócio da carimástica, sei. Né, na igreja, que eles tiraram, né, porque você pode ver, no passado tinha o festeiro do Divino, né? Já tinha na igreja festeiro de Divino, tinha ele que comandava tudo essa parte aí, né? Ah, entendi. Entendeu? Então assim, era de acordo com, com a igreja. Aham. E a igreja que indicava o festeiro, é isso ou não? Ou não? Ou então, a comunidade? Eu acho que era a comunidade. Comunidade. Eu acho que sim, na época. Então aí sei que acabou esse negócio de festeiro, acabou a folia. Então, mas será que acontecia alguma parte do evento, vamos dizer, a festa do Divino mesmo, né? Acontecia assim... em algum recinto da igreja? É, ou com na a igreja. Bênção do pai? Era na igreja. Na igreja, como até hoje é. Até hoje. Isso nunca mudou. Era no centro, na igreja, né, matriz, né? Uh-huh. Então ali fazia a festa todo ano, né? Tinha. Só que quem comandava a festa era. Tinha lá o responsável, que era o festeiro. Sim. Ele comandava. E a folia saía, né, a proa, aquela pessoa que. É, comandava, dava coordenada como é que tinha que fazer, né? A arrecadação das coisas que as pessoas davam, vez. Vocês falavam esmola antes? É, era esmola. E hoje parece que mudou para oferta. Oferta, exatamente. Mudou mesmo, mudou o nome, mudou, né? Mudou. Por que você acha que mudou esse nome, Pedro? Ah, eu não sei, eu acho que eu, no meu significado, eu acho que esmola é uma coisa assim, muito assim, eu acho assim. Elevado, assim, uma coisa assim que parece que está dando com... É, a pessoa está dando aquilo, assim, sei lá, parece que obrigado, não sei como é que é o negócio, né? É, eu acho assim. Agora, a oferta, ela é mais assim, se dá quando você acha que tem que dar, entendeu? Tá certo. Então eu acho que a esmola é mais uma obrigação que tem que fazer aquilo. Parece que você é obrigado a dar aquela esmola, é uma coisa assim que... Que tá precisando muito, é um tipo assim, né? Como se desmerecesse quem tá recebendo. Exatamente. E aí eu acho que a oferta, ela se torna assim, oferta. O que, que é uma oferta? Se você trabalhou bem, se fez aquilo bom, então eu te dou uma oferta para você. Tá entendendo? Eu acho que a oferta, ela é bem assim, ligada mais a esse aparecer, né?
Eu acho que a esmola é muito pesada, né? Assim, no meu dizer, eu acho que ela é a palavra, né? Esmola. Ah, vou dar uma esmola, né? Então, acho que. Não, vou dar uma oferta, né? Ela é mais, né? Tá certo. Então, e aí no passado foi, aconteceu isso. Aí as folias ficou muito tempo aí, sem sair, aonde que depois, quando voltou, né? Aí muitos bairros já tinha outras igrejas, as pessoas já estavam do outro lado, querendo, né? Outro lado você Fazer, fala evangélico, né? civilizar na outra religião, já não aceitava folia. Aí começou esse negócio aí. Que hoje, né, até ela ficou um pouco forte, de tanta gente, né, teimar, aí foram morrendo os mestres, né, os foliões, aí não tinha mais ninguém para pôr no lugar também, Será que foi. foi nessa hora que você sentiu que você tinha que entrar? Não. Não, aí Não. aconteceu o que agora, por último, aí uns 15 anos atrás aí eu, né, claro, eu acompanhava, quando chegava no bairro meu aí, né, às vezes até aqui no Taquaral mesmo, Perequê, Barra Seca, né, Praia Vermelha, que era próximo, eu ia lá, falava, ah, a folia tá vindo, tá chegando lá. Aí eu, quando não tinha nada, não tinha outro trabalho, não tinha o que fazer, bah, amanhã eu vou lá. Aí eu ia acompanhar a folia, né? Eu ia lá para ajudar o Julião a tocar uma caixa, né? Ah, Catar então de. você pegava no instrumento Pegava, também. aí pegava. Aí não era meu, mas era deles, né? Chegava lá e ajudava, porque eu sei que era um, né? Você fazia um revezamento Né, ali para com. ajudar, né? Porque eu sei que não é fácil, né? Então eu falei, vou lá ajudar os foliões. Já vi meu pai tava junto também. Ah, vou lá, né? Dar uma força pro velho lá, pra tu. Ia lá, pegava na viola. Uma hora eu pegava na caixa, uma hora eu cantava de tipo. O cara só não cantava de mestre, ficava na minha ali para não falar nada, né? Quero só ajudar aqui. Então eu fazia essa, né? Dar essas boquinhas para eles assim, para eles verem que eu sabia, né? Ah, porque não é da folia, eles falavam assim, é porque você não vem cantar tudo, no outro ano você sai com nós de folião aí, sei o quê, falar, ah, não, isso ajudar, eu gosto, né, tal. E assim ficou. Aí há 15 anos pra cá, aí o Ney, meu pai tinha morrido, né? Quem que é o Ney? O Ney Martins era um cara da Fundarte, que na época da Fundação Arte e Cultura, que ele comandava aí esses negócios de folclore, tudo quanto é tipo da cultura, ele que comandava na Fundarte, né? Aí foi ele me tinha na época tinha dois mestres ainda, ele me chamou um dia, tava morando até aqui para frente aqui na curva aqui no sumidouro, com uma pessoa. Aí ele me conhecia desde pequeno, né? Saía lá de casa chamar meu pai para tocar, né, por aí abaixo tudo. Era uma festa, era a dança do boi, ele chamava meu pai para tocar, era uma folia, não sei onde lá, era uma alvorada, ia lá em casa buscar, ah, preciso do senhor para ir tocar lá, seu Vitor. Aí meu pai ia. Era até de madrugada, 4, 5 horas da manhã, Ah, aparecia lá em casa, na porta, batendo lá. Aí eu brigava, aí falava pra ele, pô, essa hora ele vinha buscar meu velho aqui, meu, enche o saco dele, né? Aí ele falava, ah, mas seu pai tem que ir nós, seu pai não pode, né? Aí tudo bem, fui, aí chegou uns 15 anos atrás aí, ele mandou me chamar lá na Fundarte. Preciso falar com você, Pedrinho, eu quero que você vá na Fundarte falar comigo. Aí eu peguei e fui lá, o que o Ney quer comigo? Aí, entra lá dentro, lá numa sala sozinha, e ele fala, ah, tem umas coisas aqui, mandei chamar você, preciso conversar muito com você, falar com você, é um negócio muito sério. Fiquei assim, né, pra ele. Ele falou, ah, tem umas coisas do seu pai aqui. Fiquei assim, né, até sem saber de falar nada pra ele. Aí eu falei, tá bom, legal, né, meu pai já tinha falecido mesmo. ele queria Aí... devolver as coisas para você, não? É, ele falou, se eu precisasse, né, a hora que precisasse, procurar que. E falando assim pra mim. Aí eu vendo, aí, três coisas que tem que falar com você. Primeiramente, isso aí do seu pai. Segundo, uma coisa que eu vou pedir pra você. Eu não quero, eu quero que você, a partir do ano que vem, ele falou. Assim, não, até naquele ano mesmo, ele falou, a folia vai sair daqui um mês, vai sair a folia, falou assim. E o senhor Orlando é o mestre. E eu quero que você acompanhe a folia e você quero que você não deixe morrer essa folia do divino. Então eu peguei e fui, né? Ele falou, ó, eu quero que você vá, o senhor Orlando vai sair, quero que você acompanhe ele. Aí eu falei, mas você tem que falar com o senhor Orlando, porque eu conheço a turma toda aí. Essa turma não admite ninguém, né? Se eu chegar lá falar que eu vou. Não.
o cara não vai deixar. Aí foi falar com o senhor Lando, não quis não. Não quis mesmo. Não, falou, não, nós não precisa de ninguém com nós, não sei o quê. Aí eu falei, mas senhor Lando, aí o que eu tô pedindo? O Pedrinho vai acompanhar vocês só, tal, uma ajuda quando se precisar lá de uma, tocar uma viola, bater uma caixa, ele vai lá, tal. Pra, né, acostumar com a gente, né. Aí, até que ele aceitou. Aí, isso foi há 15 anos? É, 15 anos atrás. E desde lá. Aí só vim cantando mestre, não. Aí vim, porque já sabia, né? Só que eu nunca mostrei pra ninguém que andava com os mestres, nunca falava pra eles, ah, eu vou cantar de mestre pra você, não. Porque, sabe, os caras eram meio assim, né? Desconfiados, que achavam que você, né? E ganhava. Pô, o cara novo, na época eu era novo, né? Sabe dizer. Então tinha uma. Né? Eu tinha um respeito com eles, né? Tá certo. É um respeito que tinha com os mestres, né? Ô, seu Pedro, eu tô achando que o povo já tá chegando e a gente podia continuar essa história. Mas eu gostaria de saber, hoje tá acontecendo, né? Vocês têm. Vocês chamam de ensaio, né? Ensaio. Terças e quintas? E quintas. Vocês ensaiam o que aqui? É... Então, agora, ultimamente, a gente ensaia mais o fandango, né? Mais é o fandango? Fandango, porque o fandango, às vezes, a gente. De vez em quando, porque não tem ninguém, mas tá, nós estamos arrumando para ensaiar o shiba. Né? Apesar de a gente saber tocar já, né? Mas a gente ensaiava as pessoas, porque ensaia que eu falo para o shiba é por causa da dança, né? Porque o shiba é uma dança. Uhum. Então as pessoas, né? Mas as pessoas que vão dançar, a maioria sabe já, né? Já tá, são pessoas então vocês que já... ensaiam mais. Então, eu vou falando, então ensaiando mais as vozes, o ritmo, né? Para aperfeiçoar melhor, entendi. Cada dia melhor, entendeu? As músicas, né? As batidas, os ritmos, né? Vocês ficam quanto tempo aí ensaiando? Ah, uma hora e meia. Uma hora e meia. Né? E aí vocês vão ensaiar só fandango hoje? Então, porque esse fandango, essas músicas são canoa, né? São cana verde, né? Cana verde, é uma canoa de verso, canoa sem versar. Então é um ritmo de fandango que já é a tradição também dos mestres antigos. Sim. Né? Dos mestres. E eu aprendi muito com os mestres, né? Dito Fernandes, né? Falecido Dito Fernandes, aprendi com o Otávio Batista, né? Uhum. Então, tudo isso foi aprendido na minha infância, né? Sim. Sei. Foi escutado na infância? Escutado, e, né? Então a gente até. Verso, a gente também faz verso, já tem verso antigo, verso que a gente faz. Pode fazer repetição na hora, se quiser. E a cantoria, para fazer um fandango bonito, bom, né? A gente tem que estar ensaiando, né? Os ritmos, né? Apesar que a gente está sempre tudo junto, mas o certo é sempre estar ensaiadinho, né? Igual eu aprendi no passado. Assim, né? Eu acho que tem que ser... Tudo tem que ter ensaio, né? Que eu falo. Pode ser a coisa mais simples, né? Mas tem que ter ensaio, né? Ensaiozinho, né? Entendeu? Seu Pedro, a última pergunta que eu vou fazer. Quando você era criança, o senhor imaginou que você ia chegar onde você chegou? Ah, eu tinha sim, eu não imaginava, mas eu tinha sim uma tendência porque eu fui muito assim, muito curioso assim com as coisas, né? Eu era prestativo, muito demais, né? E sempre fui ligado a gostar de ritmo, música, essas coisas, né? Uhum. Então eu achava que, quem sabe um dia, né? Falar, eu volto a dedicar a fazer isso, né? Então, uhum. Então eu tinha uma vontade tinha, já. Tinha, né? Não foi esquecido não, né? Assim, igual muita gente, ah, não, eu falei, vou dar um tempo, né? Até agora dá pra fazer isso agora, vou fazer, né? Então, quando a situação ficou favorável. Entendeu? Foi o que aconteceu. Legal. Né? Então tá bom. Vamos pro ensaio então? Vamos lá. Vamos. Deixa eu pegar as ferramentas aqui da turma. As ferramentas são os instrumentos? É. Quantas pessoas que vêm, seu Pedro? Aqui, o nosso grupo são quatro, mas sempre vem mais gente, né? Assim, sempre aparece mais. Aparece algum mais.
Quando eu pego na viola, companheiro no pandeiro. Quando eu pego na viola, companheiro no pandeiro. Parece banda de mudo que vem do Rio de Janeiro. Parece banda de mudo que vem do Rio de Janeiro. Quero ver. Foi, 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 foi o que tinha no mar. Foi, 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 foi o que tinha no mar. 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 Eu vim lá do sertão, sem ninguém pra conversar. Eu vim lá do sertão, pra ninguém experimentar. Sempre vi uma muda que comecei a cantar. Eu vi uma muda que comecei a cantar. Quero ver. Foi, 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 foi o que tinha no mar. Foi, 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 foi o que tinha no mar. Foi o que tinha no mar. Thank you.
gostando aí? Essa daí. Essa eu? Daí, das cantarão. Eu tô gostando. Ah, essa daí eu organizo agora, né? Essa daí daquele. Todo mundo, né? Dá o refrão aí, fica legal. Cantar em cima da. Bonito pra caralho. Seu Pedrinho, antes de terminar, eu queria que você apresentasse cada um. É? Então, esse aqui. Ah, vamos cantar a saideira ou não? É. Já? É. Aí apresenta. Então vamos falar assim. Esse aqui é o Thié, Armínio, mas é Thié, apelido. Que lá é o Ri, né? Ricardo. Que lá é o Hélio, que é o Hélito, mas é. É Hélio. Hélio. Esse aqui é Benedito, chama apelido Dito. Dito do. Dito Gordo, mas ele é magrinho. Esse aqui é. Jurandi, mas é chamado por Didi, do Dom Sumo da Caribe. É, dos Trapalhões. É. Pode crer, aquela tá é Aparecida, Cidinho. Legal. Esse aqui é o Mestre Pedrinho, que é o Pedro Vitor. Então, eu queria que cada um falasse quantos anos que está tocando junto, com, né, nesse grupo aqui, e o que, que faz da vida. Aí, começa por Thié, deixa por último, vai, Thié. É. Eu? Então, eu no Fandango mesmo, eu faço uns sete, oito anos por aí, né? E o que eu faço da vida praticamente é. Nada. É nada, né? Cantava? É, nada. Né? A gente toca, canta. Bom, só tem uma coisa que eu gosto muito de fazer, é dançar, tá? Dançar, né? Então. E. Sou aposentado, né? Trabalhava assim, com o que antes? O que fazia? Vários trabalhos. Várias coisas. Vários. Trabalhou na pesca, né, Tiago? Não dá nem pra. Até pra. Adicionar um desde onde eu comecei e aonde eu parei, né? Tá certo. Trabalhei muito trabalho aí, né? Mas então, e aí a gente gostou, porque meu pai foi violeiro, né? Ah, tá bom. É, e eu não puxei muito, assim, porque eu cresci fora de casa e fora de casa eu vivi até 28 anos, depois que eu voltei. Aí me casei, aquela história, né? Me casei e aí desandou tudo mesmo, né? Aí que viola podia ter na sala que tinha que dar um sumiço na viola. Né? É, e agora de poucos tempos aí me chamaram para mim entrar na folia do divino, porque meu pai foi folia há muitos anos. Então você está na folia do divino também? Foi, nossa. Mas estamos juntos. Toda a família aqui, né? O pai dele, meu pai, então. Né? Certo. E aí a gente foi gostando do barulho, né? E a gente tá aí ajudando, né? Colaborando aí, né? Da forma que a gente pode, né? Legal. É, mas é gostoso, viu? E o Ricardo? Eu sou aprendiz aqui no Fandango. Tô há 2 meses, né, Pedrinho? Tô aprendendo aqui o povo sabe muito. Venho lá do sertão de São Luís, aprender um pouco aqui com o Fandango Caiçara. E eu sou professor universitário de profissão. Legal. Você? Eu, Hélio de apelido, né? E o Wellington de nome. Sou também, tô aprendendo com o pessoal aí também, já tô andando na companhia deles, do Mestre Pedrinho, Thié, Dito. Didi também é conhecido novo e já tem uns 8 anos aí por aí que a gente tá nessa andança aí com o pessoal todo aí. Sou filho da terra também. Meu pai, Paulino, minha avó, Dona Sebastiana, devota do Espírito Santo. E tô aí, tô assim cada vez absorvendo mais e aprendendo, porque é uma cultura, é um costume, um hábito antigo que não pode se deixar perder, né? Legal. E o que, que você faz da vida? Eu sou projetista arquitetônico, trabalho no ramo da construção civil. E nas horas vagas a gente está se reunindo para poder botar em prática. Legal. Benedito. Dito, né? Dito. Eu moro na Praia do Estradeiro, Batumirim. Sou aposentado, tenho 65 anos. Trabalho na empresa Azeva Santo Ciel, do litoral. E faço 4 anos, estou na folia com ele, foi o divino. Não falo nada, faz um ano e pouco, estou aí enganando o povo, entertendo com ele aqui no meio. Mas já tá vindo faz tempo de ti. Gosto muito de dançar também. Chegar no Fandango tem que dançar mesmo, não tem jeito. Mas eu já nasci também dançando praticamente, viu? Pô, primeiro era baile, né? Agora é Fandango. Antigamente era baile. O Chiba era cachorro do mato, aí dança o Chiba. E aí entrei nesse rolo aí, tô aí até hoje
pretendo morrer nisso aí, viu? Enquanto Deus me der força pra mim, a folia divina é uma promessa da minha mãe, que ela fez. Participa da folia também? 4 anos tô com eles aí. E é uma promessa da minha mãe que ela fez, enquanto eu tiver vida, Deus me der força, tô com eles. Sou mestre ali, quando ele me querer, tô com ele. Eu falo, se não serve mais, não serve, tô fora. Mas enquanto eu achar, nem que tem que carregar uma caixa, eu quero estar com eles. Porque eu sou devoto divino, meu Deus, nosso, Espírito Santo é... Meu pai, nossa, minha mãe. Meu pai morreu com 104 anos, minha mãe morreu com 100. Então você vai longe, hein? O caçulo seu, 65 anos. O combustível tá. Então tô aí. Quanto de... Até como eu falei, quando Deus me der força, eu tô com ele. Não pretendo deixar isso aqui nunca. Obrigado. Pretendo morrer dançando fandango e ajudando os companheiros. Didi. Meu nome é Jurandir, apelido é Didi. Já trabalhei muito tempo na pesca, já fui pescador. De pescador passei para a profissão de vigilante, fiz curso, passei para vigilante, trabalhei muito tempo de vigilante. Hoje não trabalho mais de vigilante, hoje estou na lista de aposentadoria, não me aposentei ainda. Mas tá na fila? Estou na fila, tem um estacionamento próprio, né? É onde eu trabalho e tiro o tutu para gastar durante os meses. Tô aí 4 meses com o Pedrinho ainda folia. 4 meses só? 4 meses. Parece folia. Parece que é toda a vida que você tá aí, do jeito que faz você se solta. Não aí, faz, né? Nem 4 meses ainda que não acabou a folia. É. Então vai fazer 4 meses que eu tô na folia. E a gente tá aí incentivando, que a gente gosta também, né, do divino aí. Estamos na luta aí, graças a Deus, para incentivar cada dia mais e melhorar mais ainda, né? Ficar bom isso daí para nós levar sempre para frente, para não acabar essa cultura bonita aí que a gente tem aqui por aqui em Ubatuba, né? Então, legal. A gente está na luta junto com o Pedro, que é o mestre aí, um cara bacana aí, ó, que está seguindo em frente aí. Exato. E a gente está dando essa força junto com todos nós aqui, né? No fandango e na folia do divino. E que força, hein? É, uma força mais ou menos. Tá bom, obrigado, Didi. Obrigado. A senhora? Ah, eu sou Maria Aparecida, né? Sou esposa do Pedro, mestre Pedrinho, né? E me trato mais por Cidinha, né? E aí faz 6 anos que eu estou com ele, mas estou aprendendo com ele faz uns 4 anos. Bater na caixa, no pandeiro, né, no timba. Até vai lugar que eu já quebrei o galho em lugar de muita gente, né? E eu tô aprendendo, pretendo aprender muito mais do que eu tô aprendendo, né? E então a minha família era, o meu pai era pescador, gostava muito de fandango, meu avô era fandangueiro, tanto que a canoa, Morena da Ponte Nova é do meu avô, do pai, do meu pai, foi ele que fez. Que era que cantou aqui? É, Morena da Ponte Nova foi feito pelo meu avô, morava na ilha do Promirim, chicoano, né? E hoje em dia não existe mais ele, foi essa canoa, foi ele mesmo, foi tirado dele. E a gente era filho de fandangueiro mesmo. E o pai da minha mãe morava no Almada. Ele era mestre folia do divino. Então eu fui nascida no meio da turma do fandango, da folia, do divino. Aprendi a dançar com 11 anos, São Gonçalo, Chiba, fandango, e gosto muito. E hoje em dia eu estou aprendendo com o meu marido, que é o Pedro, né? E pretendo aprender mais do que eu sei para o resto da minha vida, que é uma coisa que eu adoro. Legal. Gosto muito, entendeu? Fandango. Legal. E agradeço por tudo que Deus está fazendo na vida da gente, dando força, né? Então é muito bom. Legal. E agradeço a vocês todos. Obrigado. O mestre Pedrinho e a saideira? Essa ideia aqui é o mestre Pedrinho que vai tocar essa saideira aqui para nós. E eu agradeço muito, em primeiro lugar, o Divino Espírito Santo, né, que hoje ele está aqui. É, que ele que me pôs nessa caminhada, né, que eu estou até hoje com 65 anos de idade. Que foi o Divino, em primeiro lugar, né, que com 10 anos eu já saí de tipe, né, batendo uma caixinha, cantando de tipe, magrinho, fininho, magricelo, pretinho. Aí hoje estou aqui ainda com essa idade, né, e fazendo hoje, estou no lugar de mestre, graças a Deus, né. Acho que o divino, ele ilumina as pessoas boas, né. E aí então a gente está aqui. Aí o fandango também conheço desde pequeno, com os mestres, né, os fandangueiros, os mestres foliões, os mestres do divino. Aprendi muito com os mestres passados e hoje estou aqui como mestre de divino, mestre do fandango aí, assim, que o que a gente sabe do fandango a gente está pondo na cultura para isso não deixar morrer, né, essa coisa maravilhosa que a gente tem aqui. E aí estou aí, que os meus amigos, aqueles que acham que eu sei, que eu gosto, que faz que eu sei alguma coisa, que venham sempre, né, me ajudar e eu ajudar eles, né, aprender aqueles que eles não sabem, aqueles que eles, né, que amanhã talvez eu não estou aqui, outros ficam no meu lugar. Então eu quero que todos aprendam, né, que um dia fica, pelo menos aquela palavra, o Pedrinho me ajudou, me deu esse incentivo, né, para ser alguma coisa hoje e essa cultura não acabar, principalmente a nossa terra batubana.
É isso que eu agradeço. Vamos pra saideira. Vamos pra se sai alguma coisa. Yeah. Toma água primeiro.
quem vem da cantina. Quando chegando no Ponta Café, foi na vida, não me convidou. Vou só com o divinho na torcida. É mentira de Maria. Enganaram seu amor. Dá pra enganar, vai! Bandeira, pode tocar.
contigo, pessoal. É, tá.
O arco. Uma boa coisa. Isso não é um medrinho. Mas essa aí foi uma nova versão, hein, Pedro? Foi uma essa é a patação. Olha, essa é a patação.